escrito na palavra de Deus: o homem deixará a casa do seu pai e da sua mãe e se unirá à sua mulher, e com ela formará um só corpo e uma só carne. Então, estamos vendo aqui o exemplo de união espiritual. Uma união que Deus deixou, a união que está na palavra e que nunca será mudado. Porque o casamento é um compromisso eterno que nós temos com a esposa, com o esposo, e os dois têm esse compromisso com Deus, de ser fiel um ao outro eternamente, até o dia que o Senhor se comprazer e vir buscar um ou outro para morar no reino da sua glória. Então, irmão Thales, a irmã Beatriz, estão aqui nesse momento realizando um sonho de vocês. Temos certeza que é tudo confirmação de Deus, tudo preparação de Deus. Nós, como pais, nós gostaríamos que os nossos filhos nunca casassem, ficassem eternamente conosco. Mas chega um momento que cada um tem que seguir o seu destino, tem que seguir o seu caminho. Então, a responsabilidade do irmão Thales, da irmã Beatriz, não diminui, mas a partir desse momento aumenta. Porque o compromisso do irmão Thales é assumir a irmã Beatriz e ter a mesma responsabilidade do pai e da mãe dela. Então, a partir de hoje, será o pai e a mãe, a irmã Beatriz, do mesmo jeito. A responsabilidade vai ser dobrada. Você vai ser a mãe e o pai dele. Então, quando nossos filhos estão na nossa casa, que adoecem, que acordam no meio da noite e vai até nós e diz: papai, mamãe, eu estou doente, estou enfermo, preciso de remédio, preciso de uma oração. Então, hoje, a partir de agora, um não vai mais na casa do pai nem na casa da mãe. Um vai chegar para o outro e dizer: estou enfermo. E agora? Então, o que é que vai acontecer? Um vai se prostrar na beira da sua cama, vai orar a Deus, clamar a Deus, e vai dizer: Senhor, tirei tua filha da casa dos pais, tirei o teu filho da casa dos pais, e agora essa responsabilidade está nas minhas mãos. Então, hoje eu entrego nas tuas mãos essa responsabilidade. Então, será assim a partir de agora. Porque quando na hora da luta, da angústia, da dor, na hora até da fome, nós estamos sujeitos a tudo, então um é responsável pelo outro. Um tem que cuidar do outro como se estivesse cuidando de si mesmo. Então, ela precisa estar em comunhão, preparada para receber ele quando chegar em casa e passar uma palavra de conforto para ele. Quando ele dizer: hoje eu perdi, hoje não foi o meu dia, ela não vai dizer: se você tivesse falado comigo, não tinha acontecido isso. Ela vai dizer: meu filho, meu amor, não sei como é que se chama, nego, hoje, o que você perdeu hoje, Deus vai te dar em dobro amanhã. Então, tudo isso vai embora, né? Então, do mesmo jeito, quando o irmão Thales chegar em casa, que encontrar a irmã Beatriz aperreada, atribulada, não deu para fazer nada, né? Às vezes está naqueles dias difíceis. Quando chegar, que vê ela daquele jeito, vai lá, dá um abraço nela. Tenha calma, estou aqui para te ajudar. O que é que você está precisando para eu te ajudar, né? Então, se um atirar pedra no outro, irmãos, é uma porta aberta para o inimigo entrar e fazer guerra. Então, que esse amor na vida de vocês se multiplique a cada dia. Que esse desejo, onde o irmão está com ela também, se multiplique. Porque muitas vezes o casal, quando está namorando, é de braços dados, é abraçado, é de mão dada, né? Rua acima, rua abaixo. Quando casa, é um lá na frente e outro lá atrás. Eu sou muito grato a Deus por essa oportunidade, essa obra que o Senhor tem feito na minha vida, na vida da irmã Beatriz. Em tudo aqui nós vemos a mão de Deus. O Senhor tem tomado os caminhos, tem tomado os corações para trazer a bênção para a nossa vida. E cada um que aqui está, eu louvo muito a Deus por a oportunidade de ter todos vós aqui. Muita gente queríamos convidar, né, amor? Mas devido à situação que se encontra nessa terra, não foi esses os caminhos que Deus tomou. O desejo nosso era de ver a Irmandade do Clima Bom aqui nesse local, era ver os nossos amigos, nossos conhecidos, mas eu sou muito grato a Deus por isso. Agradeço a Deus por essa pérola que o Senhor me deu,
uma joia da sua coroa que guardarei com todo amor, com todo carinho e com grande responsabilidade, guardando ela até um dia vermos a face de Deus como ela é. Eu sou grato a Deus por tudo, por ela estar na minha vida. No momento de tribulação, ela liga para mim, pergunta o que está acontecendo, quando não é isso, está orando nas madrugadas, suplicando a Deus por mim. O Senhor sempre tem vindo ao meu encontro pela oração da sua serva. Eu dou graças a Deus por tudo, por essa oportunidade. Deus seja louvado. Amém. Deus seja louvado. Eu agradeço a Deus por todas as coisas que o Senhor tem preparado na minha vida. Uma delas é estar realizando esse sonho que toda moça tem. Eu agradeço a Deus que desde quando começou essa pandemia grande foi nossa aflição. Mas o Senhor, nosso desejo era convidar toda a irmandade, mas se o Senhor permitiu assim, glória a Deus. Eu agradeço a todos que vieram. Agradeço a Deus, agradeço meus pais, porque sem eles sempre têm estado do meu lado, meus pais. Sempre está comigo em todos os momentos. E eu não tenho palavras para agradecer a Deus por ter eles como meus pais. Agradeço a Deus por toda a minha família, pelas minhas avós. Minha avó também. Pela minha nova família que o Senhor tem preparado. O Senhor preparou não só uma sogra, mas só preparou uma mãe, não só. Só preparou uma família que me acolheu, que me abraçou. E eu sou grata a Deus por tudo. Sou grata a Deus porque eu fui auxiliar durante muitos anos. Domingo passado seria o último culto, foi o último culto de jovem. Queria ter abraçado todos. Mas eu fiquei em casa assistindo o culto e só lembrando e recebendo o abraço de todos como seria se tivesse tido um culto. Eu agradeço a Deus pelo bem que o Senhor me deu. Que o Senhor foi, eu digo que o Senhor foi um presente que o Senhor me deu, foi o Talisson, porque foi assim, nós era da mesma comum e nem imaginava, né? E o Senhor abriu os caminhos, o Senhor, né? E o Senhor foi maravilhoso. Eu não tenho palavras para agradecer a Deus pelo tamanho da bondade, porque é uma joia que eu prometo cuidar para o resto da minha vida. Agradeço a Deus por tudo, Deus seja louvado. É possível.